Regularizar a situação da terra traz para o pequeno produtor benefícios como acesso a crédito e a programas sociais. O Cadastro Ambiental Rural é uma oportunidade para produzir com sustentabilidade. Em 2005, um incêndio acidental queimou grande parte da propriedade do agricultor Geraldo Ferreira, que mora na zona rural da cidade de Brasiléia, no Acre. Eu, por falta de conhecimento, que estava praticamente limpa, aí eu plantei o pasto. E aí, no ano seguinte, as árvores estavam tudo secas, eu fui e cortei elas, aí o que aconteceu? Em 2007, aí veio a multa para mim. Com o novo Código Florestal, que passou a valer há 2 anos, surgiu a oportunidade de trocar a multa por compromissos ambientais. Geraldo Ferreira foi o primeiro proprietário de terra do país a receber o documento de desembargo. Isso só foi possível porque o agricultor fez o Cadastro Ambiental Rural, que delimita as áreas de produção e preservação e garante o acesso a benefícios sociais. A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, veio até a zona rural de Brasiléia, no assentamento sustentável Porto Carlos. Conheceu a Casa de Farinha, que está capacitando agricultores, e o Bosque de Plantas Nativas. A ministra entregou a mais de 90 famílias da região o acesso ao Bolsa Verde. O auxílio ajuda pequenos agricultores a cultivar a terra de maneira sustentável. Também foi contratado para a região o financiamento para a construção de mais de 130 casas pelo Minha Casa Minha Vida Rural. É um conjunto de políticas públicas chegando nesses assentamentos, nessas agriculturas familiares, nessas propriedades, a partir da regulação ambiental. Tudo que ele está impedido de fazer, porque ele está irregular, ele passa a ter direito e condições de acessar aquilo que são políticas públicas que estão disponíveis para dar qualidade de vida. Vários proprietários de terras aqui da região de Brasiléia, no Acre, aproveitaram a entrega do primeiro documento de desembargo, depois do novo Código Florestal, para fazer o próprio CAR, o Cadastro Ambiental Rural. Nós estamos identificando lote a lote, família a família também, a condição de regularização ambiental e fundiária. Então isso revela para nós um momento muito importante na questão da regularização dentro dos assentamentos. Para fazer o cadastro, é necessário RG, CPF e título de propriedade, além de declarar as áreas de produção. O cadastro pode ser feito junto a órgãos municipais e estaduais de agricultura e meio ambiente ou na internet em www.car.gov.br. O prazo é até maio de 2015. O INCRA tem como meta fazer o cadastro ambiental rural de cerca de 7 mil assentados em todo o país.